Olá gente, tudo bem? É professor Thiago aqui para mais uma aula de matemática. Hoje nós vamos fazer um exercício sobre função. Por favor, antes de mais nada, vai deixando seu like nesse vídeo, compartilha com seus amigos, inscreva-se no meu canal e me siga no Instagram também, a gente divulgar esse trabalho. Vamos lá! Se F de G de X é igual a 5x menos 2 e f de x é igual a 5x mais 4, então g de x é igual a traduzindo, ele dá as opções ali, né? Traduzindo, a gente está querendo encontrar uma nova função que é a f de x através das informações que ele, que a questão está dando para a gente. Observe como está organizado nossas respostas, as nossas respostas. Então nós vamos ter que fazer uma, um cálculo puramente algébrico, nós não vamos querer um número específico no final, nós vamos querer uma função, uma expressão algébrica ali, né? Vamos fazer. Primeiro, nós temos que entender a linguagem. Temos que f de x é igual a 5x mais 4. O que, que nós vamos fazer agora? Como ele está pedindo, nesse primeiro momento aqui, ó, o g de x, não tem, é, não tem problema nós fazermos isso daqui. Eu já ia esquecendo, né? Está aqui. Não tem problema nós fazermos isso daqui. Ó. Vamos colocar o g de x aqui dentro. G de, f de g de x é igual a... E nessa função, nós vamos trabalhar com o g de x. Onde tinha x, tinha x. Onde, tive, onde tinha x, agora vai ter g de x. Vai ficar 5 vezes g de x mais 4. Nada demais até aqui. Nós temos essa função bem aqui, que ela é dada no início da nossa questão. Assim, nós podemos também fazer essa substituição. Onde tiver f de g de x, nós vamos colocar 5x menos 2. Isso vai ser igual a 5 vezes g de x mais 4. O nosso g de x está tá sendo encarado aqui como uma nova função, ou seja, uma nova variável. Porque nós podemos isolar ele agora. Vamos fazer, vamos fazer o isolamento do g de x. Vamos colocar todos os números para a nossa esquerda. 5x menos 2 passa o 4 para cá. Era mais 4, passa menos 4. Sobre o 5 está multiplicando, ele passa dividindo igual a g de x. Temos a nossa função g. De x, só que está faltando agora organizar em uma dessas opções de resposta. Bom, vamos fazer. Vamos primeiro terminar de organizar. g de x é igual a 5x menos 2 menos 4 menos 6 sobre 5. Dá para nós simplificarmos 5 com 5 e nós vamos ter que g de x vai ser igual a x menos 6 sobre 5. Nossa resposta aqui seria a letra C. Quando eu estou em sala de aula, muita gente pergunta, professor, como é que o senhor está fazendo essa simplificação e por que, que eu posso fazer essa simplificação? Vamos abrir um parêntese aqui para a gente. E observe o que vai acontecer: 5x menos 6. Vamos organizar. 5x menos 6 sobre 5. Da onde veio esse 5x menos 6 sobre 5? Ele veio de uma operação com fração. Qual era a operação com fração? Era 5x sobre 5. Menos 6 sobre 5. O que, que eu faço nesse caso? Eu vou repetir o denominador e somar ou subtrair os numeradores. Agora, observe o que vai acontecer. 5x dividido por 5 dá para simplificar, vai ficar x. E 6 sobre 5 não dá para simplificar. Essa é a explicação desse tipo de simplificação, certo? Só um parêntese aqui para explicar por que a nossa resposta foi a nossa letra C. Bom, se você gostou, dá like, compartilha com seus amigos, não esqueça de se inscrever nesse canal e também ajude a divulgar o meu Instagram, me seguindo e comentando algumas das postagens que eu faço lá, certo? Até a próxima, tchau.